Ave Maria, lá vem aquele fuxiqueiro falar da vida alheia, né? Eita, menino, lá vem aquele fuxiqueiro falar da vida alheia. Não, a pessoa nessa quarentena dentro de casa, tá vendo que eu tô aqui no meu salão de beleza, eu vou até pôr a máscara. A pessoa gorda, obesa aqui dentro de casa, vai pegar uma doença dessa, é? Mas eu quero me atualizar da vida alheia mesmo, né? Vou até passar o 15 agora. Ô Maria, o fuxiqueiro. Amiga, bota aqui um pouquinho nesse aqui já pra te contar um negócio. Tu ficou sabendo que quem tá com coronavírus? Misericórdia, o que é que tu tá fazendo aqui na minha casa? Amiga, eu vim te Tu contar esse tá vendo babado que eu pra te sou gorda, que eu atualizar. sou obesa, não. Tu tá vendo que mais tá morrendo é os obesos, meu filho. Ô, Vai mãe. embora pra tua casa, porque eu tô na quarentena, vá. Ô, Outra hora amiga. nós conversa, vá, tchau. Ai, que... Ave Maria. Vai pra lá. Vem pra cá com a doença dele, não fica em casa. 40, né,